Thank you.
Thank you.
E aí, meu rei? Thank you.
É o preto. Ele é firme. Thank you.
Tá louco, ó. Aí no chão, ó. Peixe, ó. Tá louco. Gostei do peixe aí, ó. É aquela outra lá, cadê a outra? A outra tá lá, tá lá. Dá um corte lá. Aqui, ó. Esse aqui. E o outro. Ah, tem que mudar, né?